Fala galera, eu sou Anderson Silva e eu estou ligadaço no TV Nocaute. What's up guys, it's Smooth, Mr. Henderson here, aqui na Semana Nocaute. TV Nocaute, forte abraço a vocês. Hi, I'm Ryan Bader and I'm watching Trevina Couchy. Dá um abraço aí pra toda a galera da TV Nocaute. Só do TV Nocaute, estamos juntos, firmeza na rocha, em breve estamos aí dando show pra vocês. Aí galera, um grande abraço pro pessoal da TV Nocaute. Fala galera, José Aldo, quero deixar um grande abraço aí pra TV Nocaute. Valeu galera. Um grande abraço pra galera da TV Nocaute e realmente pra mim é um prazer estar com pessoas que realmente entendem do esporte.